Ah, Mistius, eu esperei tanto pra te ver por aqui. Engraçado. Você é a última pessoa que eu quero ver. É claro, é claro. Nos despedimos em um clima não muito amigável. Pinor, espero que isso seja arrumado. É claro, Hades. E aproveite para pensar em alguma solução mais... O tratante está aqui. Eles sabem lutar muito bem. Nós capturamos o Zeus e eu também. Pinor. O esconderijo do tratante. É claro. Também posso aproveitar para provar que eu mudei. Que caro te chamou.